Você já ouviu falar em um secador de roupa movido a energia solar? Enquanto eu faço um unboxing, eu vou contando um pouquinho dessa história para vocês. Essa foi a promessa de Steven Robert Comisar, um trapaceiro de primeira, que ficou famoso nos anos 80 e 90 por vender um secador de roupa solar através de anúncios em revistas. Por apenas US$ 49,95, ele prometia uma solução revolucionária e ecológica para secar suas roupas. Mas quando os clientes abriam a caixa, encontravam apenas uma corda e prendedores. Comisar alegava que o produto era de fato uma secadora solar, já que a corda permitia que as roupas secassem ao sol. Apesar de várias reclamações, Comisar conseguiu evitar punições por essa fraude específica. No entanto, ele foi preso mais tarde por outros golpes. Então, da próxima vez que algo parecer bom demais para ser verdade, lembre-se do secador de roupa solar de Comisar e pense duas vezes.